você pensa na construção de tudo que o Senhor criou, você imagina Adão dentro do jardim e o Senhor dizendo para ele: olha, tudo é seu, tudo é teu. Eu só te peço uma coisa. Eu só te peço uma coisa. Uma coisa. Que você não coma desse fruto. Na verdade, Deus estava pedindo obediência. Você quer permanecer no jardim? Seja obediente. Você não quer ser lançado para fora do plano original, porque Deus tinha um plano original para o homem, um plano perfeito. É o homem estar dentro de um jardim lindo, maravilhoso. A Bíblia fala que o homem, ouvindo a sugestão do inimigo, ele resolve comer desse fruto, entrar em outro plano, que é o plano da desobediência, foi lançado para fora do plano original. Então a Bíblia diz que o homem percebe que Adão percebe que ele está nu e ele se esconde. E a Bíblia diz que o Senhor procurou por Adão e disse: Adão, onde tu estás? Adão, onde tu estás? Adão estava escondido por causa da sua nudez, por causa da sua vergonha. Adão estava escondido. Mas o meu Deus, o Deus que está invadindo a tua casa nesse momento, ele te chama pelo nome e diz: Adão, José, Maria, Pedro, Lucas, Roberta, Letícia, Carlos, aonde você está? Porque eu preparei tudo para você e você me desobedeceu. Aonde tu está? Onde tu estás? Deus chamou Adão não porque Adão não estava... onde Deus não sabia onde Adão estava. Deus sabia onde Adão estava. Mas é que Adão é que não sabia mais onde ele estava, por causa da desobediência. Deus preparou tudo para Adão, mas Adão desobedeceu do Senhor, perdeu a intimidade. Deus está nos chamando para uma intimidade nesses dias. E ele só pede uma coisa: obediência. Adão estava perdido dentro do paraíso. Ele estava dentro do jardim de Deus, perdido. Deus preparou tudo para Adão e Adão estava perdido. Quantas pessoas nesse momento assistindo Carral estão perdidos dentro do paraíso, onde Deus preparou tudo. Deus te deu uma esposa linda, Deus te deu filhos maravilhosos, Deus te deu um trabalho abençoado, um ministério lindo, Deus te deu uma casa, Deus te deu pessoas que você ama, mas você não consegue enxergar, mesmo estando dentro desse paraíso que Deus preparou para você. Mas nesse momento Deus te chama. Nesse momento Deus te chama pelo seu nome, para cobrir a tua vergonha e mudar a história da tua vida, para fazer de você, para fazer você voltar para o plano original, o plano de salvação, de redenção, de mudança, através do seu Filho Jesus, que verdadeiramente tomou sobre si as nossas dores. Enfermidade, o castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas pisaduras de Jesus nós fomos sarados. Você é sarado. Hoje você tem a oportunidade de dizer: Senhor,
Eu me arrependo de ter desobedecido o Senhor. Mas a partir de hoje, a partir de hoje, diga isso, diga: Senhor, eu me arrependo por ter desobedecido o Senhor. A partir de hoje, eu volto para o plano original que o Senhor tem para a minha vida. Eu volto para o Senhor Jesus. Eu volto para o Deus que me amou, que me criou. Eu volto para a minha casa. Eu volto para os meus filhos. Eu volto para o meu casamento. Eu volto para a minha igreja. Eu volto para o plano que Deus tinha para a minha vida. Fala isso hoje. Diga isso hoje. Diga: eu volto hoje. Eu volto. Eu estou voltando. E Deus está te aceitando nesse momento. Então pode agradecer ao Senhor. Agradeça a Ele. Diga: obrigado, Jesus, por ter me aceito de volta para o plano original. O plano original do Senhor.